prêmios. Tô vendo aqui que... Prêmio com a consultoria. A banda ganhou muitos prêmios, né? Inclusive esse aqui, que é extremamente importante. Eu gostaria que vocês falassem a respeito dessas premiações. Pois é, eu pouco vivi essa fase de concursos de banda. Na verdade, eu nunca participei. Né? Hoje se faz mais encontros de banda, essa questão do concurso eu quase não vejo. Mas eu sempre ouvi histórias de que quando a saboeira chegava nos cantos, assim, a turma tremia. Não, chegou a saboeira de Goiânia. Aí, professores meus da saboeira, o próprio Silvio contava que onde a saboeira chegava, a turma dizia, não tem mais ninguém, chegou a saboeira. E sabe isso, chega, bate assim uma euforia dentro de você como músico, né? Você saber que até hoje a saboeira pode aparecer com 15 músicos, ou melhor, eu gosto de citar 7. A gente pode aparecer com 7 músicos e a turma fala, essa galera é da saboeira. Já vem chumbo grosso aí. Assim, a questão dos prêmios é uma coisa que também nos preocupa, porque faz parte da nossa memória que foi não esquecida, assim, mas os músicos e a diretoria também, as pessoas mais velhas que passaram por essa instituição, acabaram se indo e pouco registro a gente tem, assim, sobre detalhes de cada da participação de cada concurso, de cada festival, de cada encontro. Né? Um que a gente escuta muito falar, né, que é sobre Salva Retreta, né, que foi um prêmio que a banda Saboeira ganhou. E assim, eu lembro muito bem quando a Saboeira fez o seu Sesc Centenário, né, na missa, o padre falou, ele relatou, a banda estava toda lá, e ele falou desse prêmio de Salva Retreta, porque na época as pessoas, os goianenses, ficavam escutando o rádio, né, e ouvindo a participação da banda. E quando a banda recebeu o prêmio, né, que venceu lá o campeonato, que chegou na Alvorada, que é o início da cidade goiana, assim, a população goianense foi toda receber a banda, assim, trouxeram o troféu do Salva Retreta em mãos, e foi uma recepção muito positiva que a banda tem. Então, é esse registro que a gente tem, é através da memória de terceiros, né, que passaram para a gente, mas o que a gente tem troféu está aqui, mas pouco se sabe ainda dos festivais e de todas essas participações da banda. Agora, uma banda Sesc Centenária, né, com mais de 150 anos, com certeza deve ter participado em muitos festivais e concursos ao longo de toda a sua vida. Né? Como é que vocês estão estruturando essa parte de pedagogia, do aprendizado? Como é que isso vem sendo trabalhado? Pois antes, na minha passagem de músico aqui, de aluno, o maestro, ele pegava o caderno, escrevia as notas, dizia o nome da nota, dizia aí, ó, as notas são essas são as divisões, você tem que fazer isso. Hoje, a gente se conscientizou na questão que o aluno não pode se prender só na leitura das notas. Ele precisa entender o porquê da música, precisa entender um pouco da história da música, ele precisa cantar a música e não só ler a partitura como era antigamente. Daí a gente dividiu as cadeiras com aulas de teoria, de solfejo, de ritmo. Não é? E aí o aluno, quando ele entra hoje na banda, ele já entra realmente preparado para tocar. Ele até ficava meio inseguro, porque ele não tinha a questão da leitura, mas hoje eu posso dizer que os alunos da Saboeira hoje, eles sabem o que é música. Se alguma vez ou outra eles não tocam, é mais por nervosismo, mas nunca por insegurança. A metodologia mudou muito ao longo dos anos, assim. E a gente tem, não sei se poderia utilizar a palavra sorte, mas acho que é competência mesmo, do corpo docente da Escola de Música, a Suero Alves, é extremamente capacitado, assim. As pessoas que estão dando aula hoje, os professores, fazem universidade, estão se especializando em licenciatura em música. Quando não tem a licenciatura em música, tem o curso técnico em música. Então, assim, mudou radicalmente a metodologia, que antes
era bater lição, acho que a maioria dos músicos mais antigos já passou por isso. Hoje a didática é diferente, assim, se divide em disciplinas. Hoje a gente tem aqui solfejo, tem teoria, tem ritmo. E tem incluído nessas três a história da nossa instituição, que tem que ser repassada para os outros alunos. E assim, a gente conta também com a criatividade dos nossos docentes, dos nossos professores, que com dinâmica, com leva os meninos para ouvir concertos, outro tipo de coisa, porque a Sabeira propõe muita coisa aqui, mas assim, os nossos alunos também estão saindo para fora, assim, para ver a música que está lá fora, e até o contexto da música regional mesmo, pernambucana, que é muito forte, tanto em Goiânia como em toda a Zona da Mata. Então os nossos alunos também estão atentos a isso. E graças à formação dos nossos professores, né? Também. É um ponto principal, né? Eles são qualificados e buscam cada vez mais se qualificar para passar um conhecimento. Antigamente não se tinha em banda. Hoje eu posso dizer que a Escola de Música Assuero Alves é o início de um conservatório de música. Certo? Porque a gente pega um músico, ele sem saber de nada. A gente ensina, prepara o músico. Certo? Antigamente não se tinha essa preocupação de se preparar. O músico hoje ele sai da casa pronto para fazer qualquer prova em qualquer conservatório, passar e continuar seus estudos. Então aqui é o início, é um conservatório inicial praticamente de música. Acho que toda banda de música tem essa parte, essa questão de conservatório, né? É um pequeno conservatório. Esse negócio de dizer que não acredita em banda de música é balela, porque grande parte dos meus amigos lá da universidade vieram de interior. E, dito pelos professores lá, músicos de interior, eles são mais interessados do que músicos de capital, que tem tudo na mão. Né? Que a gente interior, a gente batalha esse negócio de banda de música, os recursos são poucos, são limitados. Mas aí a gente vai aqui, apertando dali, lutando daqui, brigando com um dali, para tentar realmente alcançar nossos objetivos na música. E como é a estrutura de instrumento? Como é que vocês conseguem instrumento? Hoje a gente sofre um pouco em relação a isso. Por quê? Porque a gente se mantém praticamente com o aluguel do nosso clube. Né? Então, os instrumentos, conserto de instrumentos, isso tudo vem do aluguel do clube, inclusive a manutenção da escola, certo? Então, praticamente tudo que a gente faz hoje depende do aluguel do clube. A gente não tem, como posso dizer, nenhum tipo de subvenção, a gente não tem nenhum projeto, certo? Então, a gente só tem uma coisa, amor e desejo de fazer com que a história da banda Sabueira continue. Esse é o amor que a gente tem, o desejo de fazer isso. Verdade. Diferentemente de outras bandas, né, a Sabueira tem um diferencial, porque nossos antepassados, vamos dizer assim, construíram esse clube, que é um bem material da banda Sabueira. Né? E assim, em momentos de crise, o que salva essa banda é esse clube. Né? E assim, os instrumentos, é como o maestro falou, é uma dificuldade, assim, a gente não aumenta a nossa estrutura, assim, para aderir mais alunos por falta de instrumentos, né? Porque não tem como dar instrumentos para todo mundo, assim. Alguns músicos, quando estão trabalhando, se profissionalizando, acabam adquirindo um instrumento próprio e o instrumento da banda volta para a escolinha e vai muito acontecendo isso. Mas realmente a nossa maior dificuldade hoje é a questão dos instrumentos para dar para a escolinha, para a criançada aí aprender música. Pois é, 70% do nosso músico é instrumento próprio. Os caras lutaram aí, tocaram carnaval, enfrentaram sol, chuva e compraram os instrumentos. O resto, o atual presidente, Manuel Júnior, ele fez: não, cara, a gente não pode viver nessa não. A gente vai lá e compra os instrumentos e paga como der. E foi assim que a gente conseguiu uma remessa boa de instrumento. E ele já está se planejando esse ano também para fazer essa loucura, que a gente acaba vivendo um pouco apertado ali na linha vermelha, mas é com sacrifício que a gente consegue nossos instrumentos, nossos materiais. Então, a gente teve o prazer de
participar desse trabalho que vocês estão fazendo, um catálogo de bandas. E vocês chegaram num dia bem interessante, porque nós estávamos com nossa escola, né, nossa escola de música, e estávamos ensaiando com a escola, certo? Então, vocês chegaram num momento que a banda não estava completa, né? Nós estávamos somente com a escolinha. E aguardo a oportunidade para que vocês possam voltar, certo? E ver a banda Saboeira por completo. Mas aí já deu para ver como é o nível, né, da banda Saboeira através da escolinha, certo? Você vê que a banda ela se desenvolveu muito bem, certo? Mas dá para mais ou menos ver como é o trabalho dos professores de música, né, em relação à escolinha. Pois é, de acordo com essa gravação aí desse ensaio, é importante frisar que realmente a grande maioria ali é alunos que... Geralmente a gente tem uma banda jovem, né? Coisa que já fazia algum tempo, que não sei nem se já houve na história da Saboeira, que é para a gente fazer o aluno entender o que é música, esse trabalho de grupo, de prática de grupo. E dentro do ensaio da banda jovem, vocês podem notar que houve também músicos, né? A gente tem um xertozinho de um músico ali, um músico aqui, para a galera tocar e os alunos ir já praticando junto com ele, ter aquele entrosamento de aluno e banda. Planos para o futuro? Nosso plano para o futuro é cada vez mais buscar incentivos, apoios, né, em relação a isso, não deixar com que essa cultura morra, porque nós fazemos aqui, e eu acredito que outras bandas também do estado de Pernambuco, do Brasil, fazem um trabalho que não é muito valorizado, certo? Esse trabalho de... A gente fala um trabalho social, a gente pega um aluno, coloca ele na escola, dá todo o material didático para que eles possam desenvolver. Nós damos um instrumento musical para que ele possa iniciar a sua carreira como músico, certo? Depois a gente paga esse músico pela apresentação que ele faz, certo? Então, o trabalho que nós fazemos, certo? É um trabalho muito sério. Falta alguma pessoa aí observar esse tipo de trabalho, né, e nos ajudar através de instrumentos, através de qualquer coisa que possa fazer com que essa cultura possa ser engrandecida. Né? Porque além da gente tirar um jovem de uma vida ociosa, como falou Eveline, nós damos a ele a oportunidade de ter uma profissão, certo? Uma oportunidade de crescer, de ser um oficial, de entrar nas Forças Armadas, entrar numa banda municipal, ganhar o seu próprio dinheiro, certo? Ou se não entrar numa dessas bandas, mas conseguir ganhar o seu dinheiro através de conjuntos por aí, tocando por aí, certo? Então, o nosso objetivo, o que eu espero para o futuro, é que aconteça coisas melhores, né? Que a gente consiga realmente ter uma verba que possamos nos manter, sem precisar estar apertado com compra de instrumento, né? E a gente possa ter isso, né? Porque isso que a gente faz é um trabalho maravilhoso, né? E tem que ser reconhecido. Pois é, Antônio frisou uma coisa interessante. O aluno chega aqui na escola, ele não paga nada, ele recebe farda, ele recebe material didático, ele recebe o instrumento da escola. E depois que ele consegue desenvolver o instrumento, ele tem acesso à banda, e dentro da banda a escola paga a ele as apresentações, ou seja, ele entra aqui e aqui dentro ele já se torna um profissional. Ele já aprende que dá para viver, dá para ganhar. Infelizmente, não aqui no interior você não vive de música, mas ele já começa a entender que, pô, se eu melhorar e fazer o que eu tenho que fazer, eu posso ir para uma banda municipal. Não é o caso de dois músicos que a gente tem aqui, o José Fernandes, clarinetista, e o Birajara Paulo, que são da 5 de agosto lá de João Pessoa. Consegue viver de música. É os espelhos, né? Além da galera militar, tem também essa turma de banda municipal que serve de espelho para essa molecada que entra aí na banda de música hoje. É imensurável, assim, não tem como medir a importância dessas instituições, assim. A gente fala como banda Saboeira, mas eu acho que todas as filarmônicas, elas passam pelas mesmas dificuldades que a gente passa. E, assim, manter viva essa cultura filarmônica, né? Porque é um trabalho de amor,
né, de amor ao trabalho social, a um trabalho educacional, né, e principalmente de amor à música, né, porque as dificuldades são muitas, né, e mesmo assim, não só a Saboeira, como tantas outras bandas, se mantém firme e forte e consegue sobreviver, né, e resistir tanto tempo, assim. Eu acho que a Saboeira, principalmente, são 165 anos de história, né, que a gente vai completar esse ano, e 165 anos resistindo, mudando o cenário musical de todo o estado, né? A história do frevo conta isso pelos compositores saboeirenses, e o contexto da nossa cidade em si, assim, dando educação e cidadania, e construindo a cidadania através da música. Então é muito importante manter essas bandas de música que fazem o papel de conservatório. Na verdade, nós somos microconservatórios espalhados em toda a cidade do interior. Goiânia tem a sorte de ter duas, Nazaré da Mata, Aliança e tantas outras cidades, né, do interior da Zona da Mata de Pernambuco. Então, a gente merece um olhar mais sensível sobre as filarmônicas.